Estamos entrando, pessoal, aqui em Parnamirim, ó. A entrada de Parnamirim aqui agora, ó. Olha o nome Parnamirim aí, entrando aqui, ó, na cidade, do lado do centro. E Parnamirim, VWS aqui, ó, passando agora aqui na sua cidade internauta, o rumo de Parnamirim. Pois é, ó, Tecnobai aí, a placa novamente aí, ó, de internet. Pois é, pessoal, é o nome, estão botando cabeamento aqui ainda. Pois é, é o nome inglês, né? Se for ler, fica Tecnobit, mas não é Tecnobit, é Tecnobai. Uma praça aqui é da entrada aqui, Parnamirim aqui, ó. Show, internauta! MG, grupo, granja. Então, pessoal, a TV vai passando aqui agora na sua cidade. Beleza? O Cristo arrebentou aí, ó. Eu sei de você. Boa tarde. Onde fica a igreja aqui?